Agora presta atenção, na última sexta-feira, Três Lagoas ganhou um novo centro empresarial e um novo espaço de estética, tudo no mesmo lugar. Quer saber como que aconteceu isso? Então conheça tudo a partir de agora, pois quem conta pra gente é a nossa querida Day Oliveira. Você aí de casa deve estar observando no seu vídeo uma estrutura inovadora e diferenciada. É que agora Três Lagoas conta com a Dior Tone, que chegou em Três Lagoas para proporcionar um atendimento de qualidade com estética, beleza e também conta com um centro empresarial. Mas quem vai apresentar e falar um pouquinho mais a respeito desta empresa é o proprietário Maurelei. Confere aí no seu vídeo. Trouxemos para Três Lagoas uma estrutura diferenciada, buscamos nos grandes centros uma estrutura acreditando no potencial de Três Lagoas. Uma estrutura diferenciada, como convido a todos a conhecer. É uma estrutura que já foi planejada desde o início para atender ao ramo da estética, né, para dar mais conforto a todas as mulheres, pois as mesmas merecem, né? E nessa estrutura comporta-se também o centro empresarial, onde consta também com a estrutura bem diferenciada das demais, não desmerecendo as outras, né? Que é algo moderno, o que há de mais inovador no mercado tem na estrutura, no prédio Dior Tone. Talvez você tenha a curiosidade, como eu tive, em saber da origem do nome Dior Tone. E o significado é muito especial. O nome Dior Tone surgiu pelo fato de eu ter meus dois maravilhosos filhos. Um chama Jordan e o outro Bertone. Aí houve-se uma fusão do Jordan com o final do Bertone. Aí sim veio esse nome Dior Tone. Tá, e tem como assim referência o símbolo, o diamante, algo que prospera na vida. Agora que eu te apresentei a Dior Tone, eu vou te apresentar a Gisele Vida e você vai saber o que Três Lagoas tem de melhor para te oferecer com estética e beleza. A Dior Tone conta com o espaço Kids para você deixar a sua criança à vontade. Para o centro de beleza, a Gisele conta com uma equipe de profissionais capacitados para atender os seus clientes. E tudo isso numa estrutura diferenciada, proporcionando mais conforto e comodidade. E sabe qual o diferencial por aqui? Qualidade no atendimento, produtos de qualidade. Eu já estou no mercado há 12 anos, já tinha um salão de beleza e nós quisemos ampliar, criar esse centro empresarial e meu salão ampliar, tanto na parte de beleza, saúde e estética, tanto voltado para psicologia, nutricionista, até um espaço de Herbalife nós estamos locando aqui também. E deixar aí a mulherada toda bonita, né? Embelezar mais a beleza delas. Agora que a Gisele já te apresentou este novo centro de beleza, estética e saúde aqui em Três Lagoas, é claro que eu vou cuidar da minha transformação visual. A Dior Tone e a Gisele Vida estão prontos para receber você. O prédio está localizado na rua Egídio Tomé, número 221. E o convite já foi feito. A toda Três Lagoas, a todas as mulheres que vêm até o nosso espaço aí para ficarem mais bonitas e todas os especialistas que quiserem entrar e participar aí do nosso empreendimento estão convidados também. E convidamos todos a conhecer o Dior Tone.